Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês. Estamos aqui nessa quarta-feira, dia 214 do ano. Eu não sei se é isso mesmo, tá ligado? Se eu acertei, mano, tem que dar muito like. Agora, se eu errei, vocês dão muito like ainda, dobrado, tá ligado? Porque eu não faço ideia, né, mano, se é o dia 204 do ano. Mas eu sei que agora é 11h31, 11h40, 11h58, meio-dia e 8, meio-dia e 1, tá ligado? 1h04, 11h. E não sei quanto, tá ligado? Não sei que hora que você tá vendo, mas você tá vendo em algum horário aí. É o seguinte, hoje eu vou ter que fazer o último evento, tá ligado? Eu tenho 50 mil ainda pra poder gastar com o evento, mano. E tá chovendo, hein? Tá chovendo, mas essa chuva aí passa, tá ligado? Tudo passa. Tudo passará. Lararira. Parari. Então, pra dar tudo certinho hoje, o que que eu vou fazer? Eu vou lá na polícia, tá ligado? Vou lá agora e vou pedir autorização. Aí você fala assim: qual vai ser o evento? O evento vai ser. Opa, moça, aí de boa, isso aí. Não, fez o correto, senão eu já tava se ferrando agora. O evento vai ser o quê? Vai ser uma corrida de Kombi. Exatamente, Kombi. A gente já fez corrida de Fusca. Como é que é? Corrida de Fusca? Qual foi o outro evento que a gente fez? Fez outros, velho. Fizemos outros eventos. O último que eu tentei deu ruim, então eu tenho que gastar esses 50 mil aqui ainda. Ó, não tem polícia nenhuma, hein, mano. Tem polícia nenhuma aqui, eu vou aí, mano. Também ficou verde, né? Deixa ele no local ali. Ó, tem carro aí, tem carro aí. Vamos ver, hein. Tem carro aí hoje, hein. Não vai dar aquele migué e falar: ah, não pode não. Pode não, caramba, mano. Deixa eu vir aqui pegar autorização. Deixa eu ver aqui, tranquilo. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Alô, alô. Alô, boa tarde, boa tarde. Alô, alô. Alô, alô, alô. Boa tarde, boa tarde. Beleza, tá tudo vazio, mano. Porra, ele vai me quebrar, velho. Tô armado aqui, né? Tem um carro branco passando bem ali toda hora, mano. Tô vendo isso, hein. Deixa eu ver se ele tá bem aqui. Kombi preta para ou será alvejada. Ah, os caras estão. Ó, a polícia ali, tem um cara, a polícia ali, ó. Acho que vai vir pra cá a polícia, deixa eu ver. Aí a gente pega a autorização. Eu vi um cara chegando aqui, a polícia. Ali, ali. Vou falar com o policial ali. Boa tarde, senhor. Boa tarde. Então, deixa eu te O que ele perguntar aqui. deseja aí? É que eu vim aqui pedir uma autorização pra estar tá fazendo um evento aí. Queria saber onde que eu faço aí. Cara, eu acho que tu vai ter que falar com os ajudantes do prefeito. Vou te dizer que assim, ó. Até a última Aqui, vez aí o cara me não recomendou a sei polícia. se. Falou assim, ó, fala com o É que policial tem que pra ser. liberando. Sim, é que tem que ser organizado aí com a polícia, mas isso é só com o coronel. E o coronel não tá hoje, não. Entendi. Então deixa eu te fazer uma hipótese aqui. Se eu pegar um pessoal for lá na minha fazenda e pegar umas bikes, pode ou não? Ah, Bicicleta. bike assim, tudo pacífico assim, pode não. Aí pode sim, senhor. Ah, entendi, entendi. Tá tranquilo então. Qualquer coisa, se eu não achar o pessoal aí, vou ver o que eu faço. Obrigado aí pela informação. Tranquilo, não, tranquilo aí, senhor. Boa tarde aí pro senhor. Boa tarde. Tranquilidade, tá tranquilo, irmão. Ô porra de carro que tranca sozinho, mano. Tecnologia avançada, né, velho? É uma tecnologia 44 por 8. Cadê meu veículo? Vambora, vambora. Eu já vi aquele carro preto passando aqui duas vezes e aquele carro branco também. Então, deixa eu ficar ciente aqui que pode ter alguém seguindo, hein? Pode ter alguém seguindo. Tá, não tem nenhuma polícia olhando. Olha, parou a chuva de boa. Chuvinha parou. Vambora lá pra fazenda. Bora lá pra fazenda que lá eu posso decidir isso aí. Que lá também tem segurança agora, né? Por enquanto a gente tava fazendo ainda. Lá tem segurança. Eu tenho que fazer esse último evento, cara. Vamos ver se vai ter segurança lá, hein? Aquele dia é ontem. Ontem foi ontem? Ontem, eu não sei. Foi ontem, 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 sei lá. Ontem, foi ontem, foi ontem. Tinha quantos? Tinha seis, cinco segurança, né? Cinco segurança. Vamos ver se vai ter alguém lá agora. Ou se vai estar de boa fazendo. Os caras aparecem do nada, tchuf, some tudo, né, mano? Então, vamos checar isso aí. O ruim, se eu for fazer evento lá no coisa lá, ele falou que eu só posso fazer evento tipo normalzinho, tá ligado? Tipo pacífico, né? Sem ter autorização nenhuma. Então,
É osso, né, velho? Aí eu tenho que achar alguém mesmo aqui pra estar tá agendando, ou a gente vai ter que fazer isso aí, fi. Vou inventar alguma coisa aqui pra ficar de boa, mano. Pra tirar esses 50 mil daqui, tá ligado? Pra não ter problema depois. Tem só um L rondando aqui em cima, velho. Sei lá. Então, tinha um L aqui em cima. Deixa eu dar uma verificada pra ver se tem alguma segurança aí. Esse cara pra ficar mocado me esperando chegar, tá ligado? Na minha própria fazenda. Tem gente aqui pegando leite. Pelo menos tem um carro aqui. Não vejo nenhum seguro. Porra, meu. Quê? Meu carro como é que tá, mano? Que porra é essa? Vejo nenhum segurança. É, mano, cadê os seguranças? É isso aí, ó. É por isso que eu vou vender, ó. Vem aqui, não tem, cara. É, não adianta, cara. Não adianta você contratar esse tanto, ó. Tem um carro ali na frente ali, vamos ver quem é. Ah, tá, é o exército, né? É o exército aqui, né? Não falou nada pra mim descer, né, mano? Só me fechou aqui. Pelo menos o exército tá dando uma olhada por aí, né? Pastarão, tranquilo? Tranquilo. Melhor que é o. Tem da fazenda aí? Exatamente. Então, nós estávamos precisando de um reparo aí na viatura. Queria perguntar se o senhor podia fazer serviço, se o senhor não serviço no momento. Só que no momento eu não tô de serviço não, senhor. Tô tudo arrumado aqui de terno, vai sujar tudo se for fazer isso agora. Será que tem algum mecânico aí? Ou não, ainda Rapaz, não? dá uma olhada lá, eu passei lá, não vi não, mas pode ser que esteja lá. Dá uma passadinha lá. Obrigado aí, bom serviço. Disponha. Bom serviço, senhor aí. Quem é aquele cara que passou ali? Deixa eu ver quem é esse cara aqui. É um dos seguranças? Não, não é não. Ah, aquele cara tava ali, eu nem vi, mano. Tinha aquele cara que tava ali aquela hora que eu passei? Acho que não tava não, hein. Ó, isso aí, tá tranquilo. Bom, guys, voltando aqui, é o seguinte, enquanto a gente não decide aqui ainda, o que que eu vou fazer? Eu vou vender minha Ford F-350, tá ligado? Aquele caminhãozinho grande. Como a gente não vai ficar mais com a fazenda, então eu já tô desfazendo tudo, tá ligado? Deixa eu só trocar de roupa aqui. Botar um dia quente, tá ligado? Essa roupinha aqui. Já tá virando até praticamente um pano de chão. Tanto que eu uso ela. Eu vou vender a F-350. E tem um segurança aqui da fazenda que tá querendo comprar. Então vou esperar ele chegar aqui, que eu vou vender pra ele. Ele tá querendo, né, mano? Já que ele fica olhando por aqui, ele fica olhando de um carrinho melhor, velho. Aqui os dois seguranças já tá aqui. Quem é aquele cara ali? Não, dois não. Um eu sei que é segurança. Ué, é segurança Eu tô também? ligando tanto. Pô, velho, Ah, chega aí, tô. cara. Chega Ah, assim, não, não, nato, porra, pô. velho. Tô nato, caralho. Que é isso, porra? Não tão se conhecendo, não, caralho. Ficar usando essa máscara aí, dá isso, porra. Pois é, ô. Oh, não, o nato tá emocionado, velho. Não tem como. Que Vou é tirar a isso? máscara aqui. Tá prevenido, né? Quem é? Qual foi o rapaz que falou Aí, que ia pô. comprar a Ford ali? Ele tá aqui ou ele vai chegar ainda? Não sei se vocês ficaram sabendo aí. Pois é, eu acho que ele chegou. Ele tá no radinho comigo aqui, senhor. Ah, sim, entendi. Ele falou que ia vender um outro carro dele, né, pra poder vir aqui. É uma Urus, né? Eu acho. Não lembro. Ah, pode. E como é que tá fazendo aí? Mas Tá daqui a pouco ele tá tranquilo ou aqui, tá eu acho. dando algum problema aí? Ó, tá, por enquanto tá Ah, tranquilo, por mas tem enquanto tá vezes dá uns tranquilo. BO aí. Às vezes dá uns BO É aí, tipo um mas ataque não é mesmo. nada grave não. Os B.O. que? Os caras chegam armados, como é que é o negócio? É, tipo, os caras que entram aqui, a gente vai lá parar, os caras fogem, tá ligado? Os caras que não paga a mensalidade, umas coisas assim. Entendi, entendi. Mas agora que tá em A gente pegou um maluco aí cima que dessa hora tava tem. quebrando aí a cerca. Andando a Pois é, milhão isso, a gente pegou um cara aí. aí de Lamborghini. Lamborghini. Ele pagou? Teve Ele que tinha pagar, pagado né? sim já. Só que ele fica no cu aqui, ó. Uma Lamborghini baixinha daquela, assim. Vai me dizer como é que o cara entra aqui a 200 por hora com uma Lamborghini baixa da nível lá? Eu acho que você deveria ter chamado a Ah, polícia, mano, mas tá tranquilo. Porque seria melhor ainda que ele ia ser chama, preso. a gente Polícia chamou. foi atrás dele. Pé foi atrás dele, sim. Mas foi hoje, agora ou foi ontem, de ontem, sei lá? Não, foi. Não, não, Foi não, não, hoje foi, atrás foi. dele. É, ontem e antes de ontem também teve. Ah, pode crer, pode crer. Tá tranquilo. Tem alguém lá atrás lá? Eu ia verificar. Aparentemente não, Não. quando a gente chegou, não tinha não. Então, vamos lá, vamos. Dá uma olhadinha lá. É o que? A segurança ali? E ali é segurança também. É, Ah, segurança sim, mesmo. sim. Caralho, é tanto segurança que eu não sei nem quem é, mano. Acho que é melhor fazer um uniforme pra esses caras, hein, mano. Eu vou reunir todos eles agora. Vou mandar todo mundo botar o mesmo uniforme. Pra nunca. Pra não ter mais erro, velho. Tu acredita que eu tava comprando essa F-350 aqui até agora, assim? Daí. Pensei assim, pô, não tem ninguém vendendo na cidade, vou comprar um Fusion. Falei, comprei o Fusion agora há pouco. Nossa senhora, aí quebrou, hein? Se não, eu tinha comprado a F-350. Eu não tô usando muito ela, eu tô querendo passar ela, tá ligado? Pô, é um carro top, mano. Bem bonito. Eu lembro quando Enorme que também, foi, acho que foi falou. 350. Tá 350 ainda na loja? Na loja tá 200.
na loja. É 200 agora? Caralho, na época eu paguei foi É bem mais pequenininho, caro, hein? fica lá. Deixa eu ver aqui. Aí, faz o seguinte, chama o pessoal de segurança no rádio, pede pra vir pra cá. Falar a parada com vocês, velho. Ah, beleza, vou chamar ele lá, peraí. Deixa eu dar um toque no radinho aqui, peraí. Tranquilo. Deixa o pessoal chamar ali que eu vou falar pra todo mundo botar a mesma roupa pra não ter problema, tá ligado? Botar tipo um uniforme, porque senão daqui a pouco eu mesmo posso me confundir, tá ligado? Aí de longe eu já sei se o cara é segurança ou não, velho. É só assim, é lógico, o cara vai ver um vídeo, vai querer fazer a mesma coisa, botar a roupa e entrar aqui, mano. Mas até isso acontecer, tiozão. Até acontecer. Essa aí mesmo, pô. Vendendo essa daí, se quiser. Quanto tá querendo nela Então, o cara acabou de me avisar ali que na loja ela baixou, né? Na loja tá 200, né? Na aí? É, época eu que eu passei lá, comprei tá 200. foi. Acho que foi 300, uma coisa assim, mas tá tranquilo, já caiu o preço, né? Pra não sair muito tempo perdendo, ela tá equipada aí. Tem turbo, ficar na faixa aí de uns 180. O que você acha? É. É que, tipo assim, eu tô vendo minha UCI. Aí eu tô esperando o cara me dar o dinheiro e pá. Mas tá bonita, pô, tá bonita. Eu vou levar Entendi. assim. Mas como é que é o Mas tô negócio? Vai esperando o esperar vender cara seu me. carro? É, o cara já negociei com ele, só tô esperando ele. O avião dele atrasar. Tô esperando pousar aí. Aí já vou. Já vou neto lá. Na Entendi. Lamborghini, na verdade. Entendi. Tranquilo então, pô. Mas eu vou esperar um pouco Mas. só, irmão. Senão depois qualquer coisa eu vou passar pra frente. Não, fica tranquilo, pô. Se chegar alguém aí, pode vender, pô. Aí quando eu vender lá, eu aviso, senhor. Aí se chegar outro aí pra comprar, pode vender, pô. Tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Comprei um carrinho agora pra andar na fazenda agora ali, ó. Pode crer, belo Olha o carrinho carro. que eu comprei ali, ó. Belo carro aquele verdinho lá. Cadê o pessoal que tava aqui Lá é agora, bom, mano? pô. Tô falando que eu quero falar com todo mundo, que os caras vazam, porra. Deixa eu ligar pra eles, peraí. Caralho, esse cara é meio burro, hein, mano? Ô, Tô seus meia hora. coisas, tô morto na fazenda, que o senhor tem que falar com nós aqui, pô. Tô meia hora falando pra ficar todo mundo aqui e os caras vazam, velho. Aí, Tá que estão vindo aí, pariu. tipo. Eles estão vindo aí já, pô. Vou pegar meu Tranquilo. carrinho ali. Caralho, bicho tá chiando, feito uma porra o microfone dele, velho. Tão chegando aí de novo. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Que eu vou falar com eles um negócio só rapidão. É que esse bichinho? Mano, olha meu fuzil, é muito lindo, né? Fala tu, olha lá. Os caras de preto aqui, o único diferente, pô. Já Pô, tá tô todo mundo errado, aí mano. já? Não, falta um ali, peraí. Fazer ti. Falta um ainda? Ele tá chegando aí, tá chegando. Pague aí, ó. Eita, pô, helicóptero, cuidado. Meu Deus do céu, o que Eita, que é pô. aquilo? Vamos lá ver Meu quem é. Deus, Não, rosão, velho. olha só, pô. Não vai pousar aqui, não. Entra aí, vamos lá. Vou ali ver, vou ali ver. Ali ver o que, tio? O cara tá no alto, vou ver o que, mano? Caralho, é meia hora, mano, pra juntar os caras, os caras vazam de novo, velho. Quem é esse porra que tá chegando aí, velho? Que porra de L é esse, mano? Passa do nada em cima da fazenda, velho. Pô, quer fazer uma porcaria do evento do nada. Não, o helicóptero já foi até embora, velho. Esse cara parece Maria Helicóptero, porra. Quem é esse porra aí rodeando aí, velho? Ah, acho que deve ser a Polícia Federal. Porra, mano, de cara retardado, caralho. Vambora, cadê o pessoal aí? Quem é esse aí? Segurança também? Quem é esse aqui? Isso. Segurança também? Pô, Ah, é tá. meio afeminado, mas tá valendo, tá valendo. É que eu perdi o Você é o único chapéuzinho. errado aí. Cheguei. Perdi meu Então, é o chapéu, seguinte, já tá os rapaz. 5 aqui, né? É o seguinte, para não ter problema aí, vamos fazer o seguinte, vou botar um uniforme aí, cara, quando você estiver aqui na fazenda, senão pode dar ruim. O negócio vai ser o seguinte, todo mundo fica ali com a roupa preta e esse chapéuzinho que vocês estão usando aí, ó, deixa todos eles brancos. Porque todo mundo vai saber que estiver vendo de Branco. longe, algum problema, tá ligado? Porque É, senão certo. pode confundir aí direto. Eu tô Confundido. vendo que vocês estão toda hora confundindo aí. Os vidros estão tudo escuro, não dá pra saber quem tá no carro, tá ligado? Então bota todo mundo uma roupinha preta aí, roupa, jaqueta, sei lá, tudo preto e um chapéuzinho desse aqui de cowboy branco. Aí fica legal, é. Aí vai dar pra identificar de longe. Tranquilo, então. Vamos lá Tranquilo. trocar, então. Tranquilo. Mas não Vamos lá, vai vamos todos de uma vez, né, mano? Eu fico aqui, relaxa. Tô ali Tranquilo. na porta Você olhando. Tranquilo. já. Deixa os caras lá botar a roupa lá, mano. Se assim, ninguém se confunde, tá ligado? Ninguém se confunde, fica de boa. Buzinada do caramba, hein? Porra, o cara falou que ia comprar meu carro, agora não vai comprar, vai esperar vender, não entendi nada, mano. Essa porcaria desse hélio do caramba que fica passando aqui em cima toda hora, mano.
Que os caras chato, tio. É que eu falei que eu queria fazer evento. Provavelmente os caras já estavam aqui de novo, mano. Querendo fiscalizar, tá ligado? Opa, só... Sotanhão, tudo certo. Tranquilo, tranquilo. Esperando os carros passar aí. Quer que acompanhe o senhor, não? Cara, pro momento tá tranquilo, cara. Acho que não precisa, não. Beleza, qualquer coisa é só chamar. De boa. Eu vou voltar aqui pra caminhonete. Cara, ali só com a arminha na cintura, só observando, tiozão. A polícia farando já uma segurança aí. Apontando a arma pra quê? Tá querendo me dar? Para não? Vou entrar aqui só porque falou essa merda. Vai, irmão! Puta que pariu, vai ficar tirando foto, caralho? Sim, senhor, tô querendo entrar aqui na garagem. Essa porra não abre não, caralho? Esse negócio tá quebrado aí, não abre não? Pra ver, né? Tá quebrada bastante aqui agora. Eu nem encostei aí. Como é que tá quebrado? Vai lá, parceiro, vai lá, entra aí depois. Só mandou quebrar, eu tô quebrando, mano. Pararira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 r
Tá tranquilo, tá. Muito obrigado pela Foi no mesmo informação. dia, então nem teve como fazer nada. Ah, sim, entendi, entendi. Muito obrigado aí, então, senhor. Positivo, hein? Bom serviço Nada, aí. sim. Boa tarde. Ah, tiramos a conclusão aí. Pelo menos uma Pode coisa a falar gente que você tá concluiu, mentindo. mano. Uma coisa a gente Eu quero concluiu. O fazer um meu aí, que cara eu foi acabei te deportado. Provavelmente assaltando. deu alguma merda. Acho que foi banido, velho. Que estou falando nisso que foi banido. Era por quê? Eu não faço ideia, mano. Mas tá bom, o cara foi deportado. Pelo menos eu já tô mais tranquilo, tá ligado? Daquele dia lá do sequestro. Então ele não vai vir atrás de mim. Então, deixa aquele like, compartilha agora. Se o vídeo acaba, valeu, falou. Aí amanhã a gente faz o evento. Fui.